Olá, minhas amigas. Então vamos iniciar nosso trilho, o centro de mesa, né? Eu vou fazer com esse fio amarelo ouro, da marca Joca, fio número 6. Vou usar a agulha número 4. E a tesourinha para fazer os arremates. Vamos iniciar fazendo um cordão com 73 correntinhas. Faço meu Ezinho aqui, né? Agora vamos fazer 73 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu vou fazer aqui, daí já retorno para a gente continuar. Agora eu venho aqui eu conto uma, duas, três, na quarta correntinha, eu faço um ponto alto. Então, com as três correntinhas que a gente virou, ficamos com dois pontos altos, né? Duas correntinhas de espaço, conto uma, duas e faço um ponto alto. E agora a gente vai fazer por toda essa carreira duas correntinhas, pulando duas correntinhas de base, né? Na terceira correntinha, a gente vai fazer um ponto alto. Então, a gente vai fazer até lá no final. Aí, quando chegar lá, a gente vai fazer esses dois pontos altos pra gente virar essa carreira. Ficamos aqui com 23 espacinhos, né? Com duas correntinhas e um ponto alto. E aqui no início, né? Dois pontos altos. Aqui nós fizemos um ponto alto. Na próxima correntinha, vamos fazer um ponto alto. Pra ficar igual lá no início, né? Então, ficou assim. Aí, eu viro aqui nosso trilho, né? E vamos fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Um ponto alto, né? No próximo ponto alto, um ponto alto. E agora, a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez nessa primeira carreira, nós vamos fazer na segunda. Então, eu faço duas correntinhas. E um ponto alto para cada ponto alto. Duas correntinhas e um ponto alto. Então, a gente vai fazer assim até nós chegarmos aqui na. Aqui a gente vai fazer dois pontos altos para a gente virar nosso. Então, eu vou fazer aqui, daí a gente já continua. Fiz aqui, né, os meus 23 espacinhos. Agora eu venho aqui no. Nesses pontos altos, eu faço um ponto alto. No próximo ponto alto, novamente um ponto alto. Então, nós ficamos igual a gente começou aqui, né? Aqui sempre vai ter esses dois pontos altos. Aqui, igual aqui no início. Então, agora a gente vai começar a fazer o desenho ali do nosso trilho, né? Então, eu vou fazer. Faço uma, duas, três correntinhas, um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Aqui nós vamos fazer. Vamos fazer oito espacinhos. Então, eu fiz duas correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas. Vamos fazer oito espacinhos assim. Então, fizemos dois, três, um, dois, três, quatro,
Agora vamos fazer 5 espacinhos, 2 correntinhas, 6, 7, 8. Então, aqui a gente sempre vai ter que contar os espacinhos, né, pra dar certinho nosso trilho, né, ou centro de mesa. Então, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora, eu venho aqui nesse espacinho, fiz um ponto alto aqui, né, vou fazer 2 pontos altos no espacinho. 1, 2. No próximo ponto alto, um ponto alto. Então, nós ficamos com 4 pontos altos, né? No próximo espacinho, faço 2 pontos altos. 1, 2. No próximo ponto alto, um ponto alto. E vai ficando assim. Agora, aqui eu faço 2 correntinhas. Venho aqui no ponto alto, faço um ponto alto. 2 correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. 2 correntinhas. Vamos fazer 3 espacinhos. 1 ponto alto. Agora, aqui no próximo espacinho, vamos fazer igual a gente fez aqui. Dentro do espacinho, 2 pontos altos. 1, 2. No próximo ponto alto, um ponto alto. Dentro do espacinho, 2 pontos altos. 1, 2. No próximo ponto alto, um ponto alto. Então, ele vai ficando assim. Agora, a gente vai fazer 8 espacinhos, igual a gente fez aqui no início. A gente vai fazer desse outro lado, né? Então, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos fazer assim, vou fazer aqui, daí é pra gente virar nosso... Fiz aqui, né? 8 espacinhos. Agora, aqui a gente vai fazer um ponto alto, pra ficar igual do outro lado lá, né? Viro novamente, ó. E agora, aqui nós vamos fazer 3 correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. 2 correntinhas de espaço. E nós vamos fazer 7 espacinhos. Nós fizemos 8 na carreira anterior, né? Nós vamos fazer 7. Então, faço um ponto alto. 2 correntinhas. Um ponto alto. Para cada ponto alto, vamos fazer 7 espacinhos. Então, ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 espacinhos. Agora, aqui dentro do espacinho, vou fazer 2 pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Aqui, nós vamos fazer ponto alto para cada ponto alto. Aqui dentro do espacinho, vamos fazer igual no outro lado, né? 2 pontos altos. 2. No próximo ponto alto, um ponto alto.
Então, vamos contar aqui, ver quantos pontos altos a gente fez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos altos. Agora, nós vamos fazer duas correntinhas. Pula esse espacinho, no próximo ponto alto, um ponto alto. Aqui no espacinho, faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto para cada ponto alto, igual a gente fez aqui, né? Aqui dentro do espacinho, vamos fazer dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Então, nós ficamos com 13 pontos altos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E aqui agora a gente vai fazer sete espacinhos e dois pontos altos para a gente virar nosso. Agora vamos fazer a quinta carreira. Então, vamos fazer novamente uma, duas, três correntinhas, um ponto alto, no próximo ponto alto, um ponto alto. E vamos fazer sete espacinhos, igual a gente fez aqui na carreira anterior. Eu passo uma, duas correntinhas, no próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, próximo ponto alto, um ponto alto. Então, vamos fazer sete espacinhos. Escapou meu fio. Aqui nesse ponto alto, faço no primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Deixa eu pegar aqui melhor meu fio. E agora nós vamos fazer igual essa carreira. Vai ser igual à carreira anterior, né? Então, vamos fazer um ponto alto para cada ponto alto. Na carreira anterior, nós fizemos 13 pontos altos. Então, nós vamos ficar com 13 pontos altos. E aqui já vai formando o nosso desenho ali do nosso trilho, né? Então, ficamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos altos. Agora, eu faço duas correntinhas. Venho nesse primeiro ponto alto e faço um ponto alto. Novamente, vamos fazer 13 pontos altos e 7 espacinhos. Fiz aqui, né? Então, fizemos uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. Agora, vamos fazer, começar a sexta carreira. Então, vamos fazer novamente três correntinhas. Um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. E agora, nós vamos fazer cinco espacinhos. Então, faço duas correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Um ponto alto.
duas correntinhas, um ponto alto. Então, nós temos uma, duas, três, quatro. Vamos fazer cinco espacinhos. Agora, eu venho aqui dentro do espacinho e faço dois pontos altos. Um, dois. No próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo espacinho, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. E agora, aqui nós vamos fazer uma, duas correntinhas. Vou pular um, dois, no terceiro ponto alto faço um ponto alto. E agora nós vamos fazer, eu fiz um ponto alto, né? Vamos fazer 10 pontos altos. Então, um, uma sequência com 10 pontos altos. Dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Duas correntinhas. Aqui, pessoal, é só ir contando certinho que ele fica bem certinho aqui o nosso desenho, né? Não tem erro. Fiz duas correntinhas. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. E, novamente, 10 pontos altos. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deixa eu puxar meu fio aqui. 10. Agora eu faço duas correntinhas de espaço, pulo aqui. Um, dois, no terceiro, nesse último ponto alto, faço um ponto alto. E a gente vai fazer igual a gente fez aqui. Dois bloquinhos com pontos altos, né? Dois espacinhos. Então, eu fiz um ponto alto, dentro do espacinho faço dois pontos altos. Em cima do ponto alto, um ponto alto. Dentro do espacinho, dois pontos altos. Em cima do ponto alto, um ponto alto. Agora, a gente vai fazer um, dois, três, quatro, cinco espacinhos. Com duas correntinhas e um ponto alto para cada ponto alto. Agora, aqui a gente faz um ponto alto, né? No próximo, um ponto alto. Então, ficamos com dois pontos altos, igual lá no início. Então, nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Agora, vamos começar a sétima carreira. Faço uma, duas, três correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. E agora, nós vamos fazer quatro espacinhos. Um, duas correntinhas. Próximo ponto alto, um ponto alto. Dois espacinhos. Duas correntinhas, um ponto alto.
Então, ficamos um, dois, três, quatro pontos, quatro espacinhos. Vê que nesse próximo espacinho faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto para cada ponto alto. Então, nós fizemos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Venho dentro do espacinho e faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Agora, eu faço duas correntinhas, espaço, pulo, conta aqui, um, dois, no terceiro ponto alto, faço um ponto alto. Vai ficando assim, pessoal. Agora, nós vamos fazer sete pontos altos. Fiz um, a sequência com sete pontos altos, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Duas correntinhas de espaço. Venho aqui nesse primeiro ponto alto e faço um ponto alto. Agora, a gente vai fazer sete pontos altos aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Duas correntinhas de espaço, pulo dois pontos altos, no, faço um ponto alto. Venho aqui dentro do espacinho, faço dois pontos altos. Igual a gente fez aqui no início, né? Um ponto alto para cada ponto alto. Aqui dentro do espacinho, vamos fazer dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. E aqui, agora, a gente vai fazer igual a gente fez do outro lado, quatro espacinhos, né? Com duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto, quatro espacinhos e dois pontos altos para a gente virar, começar a próxima carreira. Então, nós fizemos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras. Agora, vamos iniciar a oitava carreira. Então, vamos fazer uma, duas, três correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Agora, vamos fazer quatro espacinhos novamente. Então, eu fiz duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas. Aqui nesse primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Agora, nós vamos fazer um ponto alto para cada ponto alto. Um,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Deixa eu puxar meu fio aqui. Então, nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Vem aqui dentro do espacinho e vamos fazer dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Agora aqui nós vamos fazer duas correntinhas de espaço. Vamos contar aqui um, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. E vai ficando assim, pessoal. Duas correntinhas, pulo um, dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, aliás, venho aqui dentro do espacinho e faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo um, dois e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto alto, dois, no próximo ponto alto, um ponto alto. Agora a gente vai fazer igual a gente fez nesse lado, né? Desse outro lado. Então, venho aqui no espacinho, faço dois pontos altos e um ponto alto para cada ponto alto. Agora aqui nós vamos fazer, fizemos aqui, né, os pontos altos, vamos fazer duas correntinhas, o próximo ponto alto, vamos fazer quatro espacinhos. Aqui não. Deixa eu pegar melhor esse fio aqui. E aqui a gente faz dois pontos altos. Agora nós vamos iniciar. Então, nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras. Vamos iniciar a carreira número 9. Então, vamos fazer um, dois, três correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Vamos fazer cinco espacinhos. Com duas correntinhas e um ponto alto. Aqui nesse primeiro ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, pulo, conto aqui um, dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. Vamos fazer uma sequência com 13 pontos altos.
Então, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Agora eu faço uma, duas correntinhas. Venho aqui nesse próximo ponto alto, faço um ponto alto. Nesse espacinho, no próximo espacinho, faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas de espaço. Venho aqui nesse último, pulo um, dois pontos altos. Próximo ponto alto, faço um ponto alto. Dentro do espacinho, próximo espacinho, faço dois pontos altos. Em cima do ponto alto, faço um ponto alto. E vai ficando assim. Duas correntinhas. Venho aqui nesse próximo ponto alto, faço um ponto alto. Agora a gente vai fazer igual a gente fez nesse outro lado, né? Um ponto alto para cada ponto alto. Deixa eu contar aqui quantos pontos altos a gente fez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos altos. Então, a gente fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. Faço duas correntinhas, pulo um, dois pontos altos. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. E agora a gente vai fazer quatro espacinhos com duas correntinhas. Com esse aqui, cinco, né? Igual a gente fez lá no outro lado. Vamos fazer dois pontos altos para nós virarmos lá nosso trabalho. Então, aqui nós vamos iniciar a nossa carreira: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, a décima carreira. Três correntinhas, no próximo ponto alto, um ponto alto. Fiz aqui, né, os dois pontos altos. Agora nós vamos fazer igual a gente tá fazendo aqui nas carreiras anteriores, nove espacinhos. Nove espacinhos com duas correntinhas, né? Ai, deixa eu pegar melhor esse meu fio. Um ponto alto e duas correntinhas.
aqui nesse primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Então, nós temos um, dois, três, quatro, cinco, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo um, dois, ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos e faço um ponto alto. Então, nós ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove espacinhos. Vem aqui dentro desse espacinho e vamos fazer dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas. Nesse último ponto alto, faço um ponto alto. Dentro do espacinho, faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas de espaço. Venho aqui nesse último ponto alto, faço um ponto alto. Então, ele vai ficando assim, pessoal. Aqui nesse próximo espacinho, faço dois pontos altos. Em cima desse primeiro ponto alto, um ponto alto. E agora, a gente vai fazer igual a gente fez aqui, né? Nove espacinhos com duas correntinhas e um ponto alto. Então, eu faço duas correntinhas, pulo um, dois. No próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo um, dois pontos altos, no próximo ponto alto, igual a gente fez ali no outro lado. Vamos ficar com nove espacinhos. Duas correntinhas. E um ponto alto para cada ponto alto. Aqui agora eu vou fazer um ponto alto, né? No próximo ponto alto, um ponto alto. Para nós virarmos o nosso trilho. Então, agora nós vamos fazer a carreira. Nós fizemos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A carreira de número no 11. Então, eu faço três correntinhas. Um ponto alto, no próximo ponto alto, um ponto alto. Vamos fazer cinco espacinhos. Então, duas correntinhas. Vamos fazer cinco espacinhos com duas correntinhas e um ponto alto. Fizemos uma, duas, três, quatro, cinco. Agora, nós vamos fazer no próximo espacinho dois pontos altos. Próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo espacinho, dois pontos altos. Ponto alto, em cima do ponto alto. No próximo espacinho, dois pontos altos. Próximo ponto alto, ponto alto. Dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Ficou assim. Então, nós ficamos com igual na carreira, igual aqui, né? Ficamos com quatro espacinhos com pontos altos.
Deixa eu contar aqui quantos pontos alçam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos altos. Agora a gente faz duas correntinhas, pula dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo espacinho, dois pontos altos. Nesse primeiro ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. Dentro dos espacinhos, vamos fazer dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Vem aqui nesse último ponto alto, faço pulando dois pontos altos, né? Faço um ponto alto. Agora aqui nós vamos fazer igual a gente fez aqui, né? Quatro espacinhos com pontos altos. Então, fiz um, dois pontos altos, ponto alto, um ponto alto, dois pontos altos, um ponto alto, dois pontos altos, cima do ponto alto, um ponto alto. Dois pontos altos em cima do ponto alto, um ponto alto. Então ele ficou igual aqui, né? Agora nós vamos fazer cinco espacinhos com duas correntinhas e um ponto alto para cada ponto alto, igual lá no outro lado. Agora nós vamos fazer a carreira de número. Vamos contar aqui novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, de número 12. Então, novamente, uma repetição com as três correntinhas, né? Que é sempre igual esse. Agora aqui vamos fazer duas correntinhas e quatro espacinhos. Dois. Então, ficam um, dois, três, quatro espacinhos. Vem aqui dentro desse espacinho, vamos fazer dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto para cada ponto alto. Começamos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Agora vamos fazer duas correntinhas. Vem aqui nesse
Primeiro ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas. Pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. Venho aqui dentro do espacinho e vamos fazer dois pontos altos. Próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas. Pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas. Venho aqui nesse primeiro ponto alto, faço um ponto alto. E agora a gente vai fazer como a gente fez aqui, né? 16 pontos altos. Um ponto alto para cada ponto alto. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, dentro do espacinho, dois pontos altos, 14, 15, e no próximo ponto alto, um ponto alto. 16. Agora vamos fazer duas correntinhas e vamos fazer quatro espacinhos, igual ao outro lado. Então, agora vamos fazer a carreira de número. Agora vamos iniciar a carreira número 13. Então, vamos fazer três correntinhas: uma, duas, três. No próximo ponto alto, um ponto alto. E vamos fazer quatro espacinhos com duas correntinhas. Próximo ponto alto, um ponto alto. Vamos fazer quatro espacinhos. Duas correntinhas, ponto alto, ponto alto. Nesse primeiro ponto alto, vamos fazer um ponto alto. Então, ficamos com quatro espacinhos. Agora vamos fazer. Vamos fazer 13 pontos altos. Um ponto alto para cada ponto alto. Dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, deixa eu pegar melhor aqui meu fio, oito, nove, dez, onze, doze. 13. Agora vamos fazer duas correntinhas. Pula dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo espacinho, vamos fazer dois pontos altos. Um, dois. Em cima do ponto alto, um ponto alto. No próximo espacinho, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no
No último ponto alto, faço um ponto alto. No próximo espacinho, dois pontos altos. Ponto alto em cima do ponto alto. No espacinho, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Ele vai ficando assim, pessoal. Agora vamos fazer duas correntinhas. Vamos pular dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. E agora a gente vai fazer igual a gente fez aqui nesse outro lado, né? Então, nós fizemos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13 pontos altos. Vamos fazer aqui também, do outro lado. Então, fizemos um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Agora aqui vamos fazer quatro espacinhos. Então, eu faço duas correntinhas, venho aqui nesse ponto alto e faço um ponto alto. Vamos fazer quatro espacinhos. Aqui nesses dois pontos altos, vamos fazer igual a gente tá fazendo, né? Um ponto alto. Dois. Agora vamos virar aqui. E vamos começar a carreira de número 14. Então, vamos começar uma, duas, três correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Vamos fazer cinco espacinhos. Fizemos três, né? Aqui nesse ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas. Vamos pular dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Agora aqui vamos fazer 10 pontos altos. Fizemos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Deixa eu pegar melhor para o meu fio. 10. Começar a carreira de número 13. Então, vamos fazer uma, duas, três correntinhas, um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas. Vamos fazer quatro espacinhos. Um ponto alto, duas correntinhas. Próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas. Aqui nesse primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Então, ficamos com quatro espacinhos, né? Agora, vamos fazer uma sequência com 13 pontos altos. Eu fiz um, dois, três,
quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, né? No último ponto alto, faço um ponto alto. Agora, dentro do espacinho, faço dois pontos altos. Em cima do ponto alto, um ponto alto. Próximo espacinho, dois pontos altos. Em cima do primeiro ponto alto, um ponto alto. Então, ficou assim, pessoal. Agora, aqui eu faço duas correntinhas, pulo dois pontos altos. No último ponto alto, faço um ponto alto. Novamente, no espacinho, dois pontos altos. Em cima do ponto alto, faço um ponto alto. Próximo espacinho, dois pontos altos. E agora, aqui vamos fazer igual a gente fez aqui: 13 pontos altos, né? Então, eu vou fazer duas correntinhas. Aliás, aqui vamos fazer um ponto alto, né? Duas correntinhas, pulo uma, dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. Para ficar igual aqui, quando a gente fez aqui, né? Agora vamos fazer na sequência com 13 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Agora vamos fazer quatro bloquinhos com quatro espacinhos, né? Com duas correntinhas e um ponto alto. Bola do outro lado. Aqui vamos fazer dois pontos altos. Então, ele tá ficando assim, pessoal. Agora vamos fazer a carreira de número. Deixa eu contar aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, número 14. Então, novamente, três correntinhas. No próximo espacinho, próximo ponto alto, um ponto alto. E agora nós vamos fazer cinco espacinhos. Então, eu faço duas correntinhas. Duas correntinhas de espaço. Deixa eu arrumar aqui meu. Cima do ponto alto, um ponto alto. Então, aqui nós vamos um, dois, três, quatro, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. Vamos fazer sete pontos altos. Eu fiz um, dois, três, quatro,
cinco, seis, sete. Pulo dois pontos altos, faço duas correntinhas, espaço, venho aqui nesse último ponto alto, faço um ponto alto. Aqui no próximo espacinho, eu vou fazer dois pontos altos. O próximo ponto alto, deixa eu pegar melhor aqui meu fio. Um ponto alto. Então, aqui nós fizemos um, dois, três, quatro pontos altos. Vamos fazer 10 pontos altos. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aqui vamos fazer duas correntinhas. Venho aqui nesse primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Agora a gente vai fazer do outro lado, igual a gente fez nesse lado, né? Então vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, dentro do espacinho, oito, dois pontos altos, nove, no próximo ponto alto, um ponto alto, dez, duas correntinhas de espaço, pulo um, dois, no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Então, agora a gente vai fazer sete pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, duas correntinhas, pulo dois pontos altos no próximo ponto alto, um ponto alto. Agora vamos fazer cinco espacinhos, igual a gente fez aqui. Então, eu fiz um, dois, três, quatro, e aqui vamos fazer dois pontos altos. Ele tá ficando assim, pessoal. Já tá ficando o formato do nosso, o desenho, né, do nosso trilho. Agora vamos iniciar a carreira número 15. Então, eu faço uma, duas, três correntinhas. Próximo ponto alto, ponto alto. E agora nós vamos fazer sete espacinhos. Com duas correntinhas, próximo ponto alto, ponto alto, duas correntinhas, nós fizemos uma, duas, três, quatro, cinco. Aqui fiz no ponto alto, né? Duas correntinhas de espaço, pulo um, dois, no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Então, temos um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pulo dois pontos alto, último ponto alto, um ponto alto, sete espacinhos. Agora vem aqui dentro do espacinho e vamos fazer dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Fizemos quatro pontos altos, né? Vamos fazer 13 pontos altos. Quatro,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Faço duas correntinhas, venho aqui nesse primeiro ponto alto, vamos fazer novamente 13 pontos altos, igual a gente fez desse lado, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, venho dentro do espacinho, faço dois pontos altos, 11, 12, no próximo ponto alto, um ponto alto, 13. Agora vamos fazer sete espacinhos, igual a gente fez do lado, né? Pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto. Igual a gente fez lá. E um ponto alto para cada ponto alto. Acho que tá dando para vocês entenderem, né, pessoal? Como é que eu tô fazendo? Ele é bem fácil de fazer, só que a gente tem que prestar atenção, né, para não. E contar ali os pontos, né, pra gente não se confundir. Agora vamos começar a carreira 16. Então, eu faço uma, duas, três correntinhas. Próximo ponto alto. Ponto alto, duas correntinhas. Vamos fazer novamente sete espacinhos. Igual a gente fez na carreira anterior. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui nesse primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Agora nós vamos fazer 13 pontos altos. Fiz um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Duas correntinhas, novamente 13 pontos altos, dois, três, quatro, cinco,
seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Agora, novamente, uma sequência com sete espacinhos. Aqui novamente dois pontos altos, né? Aqui no final da carreira. Agora nós vamos iniciar a nossa carreira de número. Carreira de número 17. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Vamos fazer oito espacinhos. Duas correntinhas, no próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas. Um ponto alto, trazemos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, né? Vem aqui em cima desse ponto alto, faço um ponto alto. Engatou meu fio aqui. Deixa eu fazer novamente. Faço duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. Agora, nós vamos fazer sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Duas correntinhas. Pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo espacinho, no próximo ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, e agora vamos fazer sete pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, duas correntinhas. Agora vamos fazer uma sequência com oito quadradinhos, né? Pulo os dois pontos altos, no próximo ponto alto, duas correntinhas. Vamos fazer assim até lá no final da carreira. Duas correntinhas, e aqui vamos fazer dois pontos altos.
Então, aqui agora, pessoal, nós concluímos. Deixa eu arrumar aqui. Concluímos o nosso desenho. Ele fica assim, né? Agora nós vamos fazer diferente. Agora nós vamos fazer a carreira número 18. Então, eu falo, conto uma, duas, três correntinhas, um ponto alto, no próximo ponto alto, um ponto alto. Vamos fazer quatro espacinhos com duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, fiz um, dois, três, quatro. Agora vamos fazer dentro do espacinho dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Agora vamos fazer duas correntinhas e uma sequência com seis espacinhos. Um, dois. Em cima desse ponto alto, faço um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo dois pontos altos. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. Então, nós ficamos com um, dois, três, quatro. Duas correntinhas. Vem, pulo dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Um ponto alto. Então, ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui dentro desse espacinho e faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Agora, novamente, eu vou fazer duas correntinhas, vou fazer seis espacinhos. Em cima desse ponto alto, um ponto alto. Igual a gente fez aqui, né? A gente vai fazer seis, pulo dois pontos altos no próximo ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, próximo ponto alto, duas correntinhas, um, dois, três, quatro. Cinco e seis. Agora venho dentro do espacinho e faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Ele vai ficando assim, pessoal. Agora aqui vamos fazer quatro pontos altos, quatro espacinhos igual ao outro lado. Duas correntinhas e um ponto alto para cada ponto alto, com espaço de duas correntinhas. Dois pontos altos para nós concluir essa carreira, né? Então, agora vamos fazer a carreira de número. Agora é a carreira número 19. Então, vou fazer uma, duas, três correntinhas no próximo ponto alto. Um ponto alto, duas correntinhas. Vamos fazer três espacinhos com duas correntinhas e um ponto alto. Escapou meu fio, deixa eu pegar novamente. Então, ficamos com três espacinhos, né? Aqui nesse próximo espacinho, eu vou fazer dois pontos altos.
No próximo ponto alto, faço um ponto alto. Opa. Duas correntinhas. Pulo dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo espacinho, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Agora, novamente, quatro espacinhos, duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas. Próximo ponto alto. Ponto alto, duas correntinhas. Um ponto alto, duas correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Então, ficamos com um, dois, três, quatro espacinhos. Agora, eu vou fazer dentro do próximo espacinho, eu faço dois pontos altos. Nesse primeiro ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo dois pontos altos no próximo ponto alto. Vai ficar igual aqui, pessoal. Dentro do espacinho, faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, ponto alto. E agora vamos fazer quatro pontos altos, quatro espacinhos, duas correntinhas. E um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Agora vem aqui no espacinho, vou fazer dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto, venho no espacinho, faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. E aqui novamente três espacinhos com duas correntinhas e um ponto alto. E aqui os dois pontos altos para a gente virar nosso trabalhinho, né? Vamos começar a carreira do número 20. Então, vamos fazer uma, duas, três correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Agora, vamos fazer duas correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Vamos fazer dois espacinhos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Ficamos com dois espacinhos. Vem aqui dentro desse espacinho, vou fazer dois pontos altos. Escapou aqui meu fio. Próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Dentro do espacinho, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto.
No próximo espacinho, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Agora aqui vamos fazer duas correntinhas, dois espacinhos. Venho aqui nesse ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Aqui no próximo espacinho, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, dentro do espacinho, dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. Dentro do espacinho, no próximo espacinho, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Então, ele já vai ficar assim, né? Vamos ficar com três bloquinhos com quatro pontos altos. Agora aqui eu vou fazer duas correntinhas, no próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, no próximo ponto alto, um ponto alto, no próximo espacinho, dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, né? Duas correntinhas. Pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, dentro do espacinho, dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo espacinho, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas e dois espacinhos. Fiz um, dois. Nesse último ponto alto, faço um ponto alto. Vamos iniciar a próxima carreira. Vamos começar a carreira de número 21. Então, vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. E aqui vamos fazer três espacinhos. Então, fizemos um, duas correntinhas. Vem aqui nesse primeiro ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, pulo essas duas correntinhas, no próximo ponto alto faço, então ficamos com três espacinhos. Vem aqui nesse espacinho e vamos fazer dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, dentro do espacinho, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. Aqui vamos fazer três espacinhos com duas correntinhas e um ponto alto. Um, dois. Vem aqui nesse último, primeiro ponto alto e faço um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto.
Venho dentro desse espacinho, vamos fazer dois pontos altos. No primeiro ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, próximo espacinho, dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. Então, ele vai ficar que nem aqui, pessoal, essa carreira. Aí eu faço duas correntinhas, pulo dois pontos altos, venho nesse último ponto alto, faço um ponto alto. Duas correntinhas, venho aqui nesse próximo ponto alto, faço um ponto alto. Venho, fiz duas correntinhas, venho aqui nesse primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Duas correntinhas. Aqui nós vamos fazer quatro espacinhos. Então, fizemos três, né? Pulo dois pontos altos, venho aqui nesse próximo ponto alto, faço um ponto alto. Venho no espacinho, faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. No espacinho, dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo dois pontos altos. No último ponto alto, faço um ponto alto. Duas correntinhas. Um ponto alto, duas correntinhas. Vamos fazer três espacinhos. Um ponto alto, no próximo ponto alto, um ponto alto. Ele vai ficando assim. Agora vamos fazer a carreira de número 22. Novamente, três correntinhas, um ponto alto, né? Próximo ponto alto, um ponto alto. E vamos fazer quatro espacinhos. Então, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Venho aqui nesse primeiro ponto alto e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo esses dois pontos altos, venho aqui nesse último ponto alto e faço um ponto alto. Então, ficamos com um, dois, três, quatro espacinhos, né? Venho aqui dentro desse espacinho e faço dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo esses dois pontos altos. No próximo ponto alto, um ponto alto. Vamos fazer seis espacinhos. Então, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, ponto alto, duas correntinhas. Venho aqui nesse primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Então, nós temos um, dois, três, quatro, cinco. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, no espacinho, dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois pontos altos, no próximo ponto alto, um ponto alto. Agora vamos fazer novamente seis bloquinhos com duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas. Então, nós temos um, dois, três, quatro.
cinco, duas correntinhas, pula esses dois pontos altos, pega aqui nesse último ponto alto. Então, nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui nesse espacinho e faço dois pontos altos. Aqui nesse primeiro ponto alto, faço um ponto alto. E aqui vamos fazer quatro bloquinhos com duas correntinhas. Pulo esses dois pontos altos, né? Nesse último ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, no próximo ponto alto, um ponto alto. Então, essa carreira ficou assim, pessoal. Não sei se dá para vocês visualizarem. Então, vamos. Aqui nós fizemos. Aqui, pessoal, nós fizemos 22 carreiras, né? Então, agora eu vou fazer aqui para ver quantos. Porque agora vai ser tudo a mesma. Pra gente iniciar aqui a próxima carreira, vai ser igual aqui, né? Aliás, aqui nós não vamos fazer. Essas duas carreiras que a gente fez aqui, né? A gente já vai começar iniciando daqui, da terceira carreira. Já inicia da terceira carreira aqui na. Então, eu vou fazer aqui para ver quantos motivos desse desenho aqui, né? Eu vou fazer para fazer meu trilho. Aí, eu vou falar para vocês. Aí, para vocês, vocês podem fazer para quatro cadeiras, para seis cadeiras. Aí vocês vão ter que voltar o vídeo, né? Para iniciar aqui novamente, porque senão vai ficar muito longo. Então, porque vai ser sempre essa repetição aqui, né? E esse desenho aqui que a gente vai fazer. Então, concluiu aqui. Aliás, concluir esse desenho, já começa esse da flor, né? Que daí inicia aqui, na terceira carreira. Aí, eu vou fazer aqui para ver quantos que vai dar o meu e para fazer o bico de acabamento. Daí eu mostro para vocês. Eu vou mostrando para vocês, né? Então, ficou assim, pessoal. Eu fiz com quatro flores, né? Que eu achei que para minha mesa aqui ficou legal. Vou deixar desse tamanho. Aí, vocês quiserem fazer maior, daí vocês fazem mais um motivo ali, né? Mais um desenho. Ficou assim. Aí, aqui eu fiz duas carreiras, né? Com os quadradinhos ali. Igual a gente iniciou lá no início, né? E agora eu vou fazer o bico de acabamento. Aí eu vou ensinar como é que eu vou fazer para vocês. Aqui eu vou fazer três correntinhas, que vale um ponto alto, né? Vem aqui nesse cantinho, no mesmo onde a gente fez as três correntinhas, vamos fazer três pontos altos, duas correntinhas, no mesmo espacinho, três pontos altos, assim. Fazer uma correntinha de espaço, vou pular um quadradinho, no próximo quadradinho vou fazer novamente. Três pontos altos, duas correntinhas, no mesmo espacinho, três pontos altos. Vai ficando assim. Novamente, eu vou fazer uma correntinha, pulo esse espacinho, o próximo espacinho,
Vou fazer três pontos altos, duas correntinhas, e no mesmo espacinho, novamente, três pontos altos. Eu vou fazer assim por toda a volta do nosso trilho. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Aí aqui vocês vão vendo aqui, né, pessoal, se vai precisar fazer uma correntinha, né, de espaço. Eu vou pulo um quadradinho, no próximo quadradinho, três pontos altos. Dois. Três, duas correntinhas no mesmo espacinho, três pontos altos. Eu vou fazer assim por toda a volta do nosso trilho. Fiz aqui por toda a volta do nosso trilho, né? Daí agora aqui eu vou contar, vou fechar nossa carreira, né? Vou contar uma, duas, três. Na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Vou puxar o fio. Vou cortar o fio. Está pronto o nosso trilho. Agora eu vou mostrar para vocês como é que ficou. Aí eu puxo bem aqui para me arrematar, né? Aqui, né, por toda a volta, pessoal. E ficou assim. Nosso trilho. Então, espero que vocês tenham gostado da minha explicação, né, de como que eu fiz, que vocês façam e que fique certinho, né? E é isso aí, pessoal.